houses e relax. No vídeo de hoje, vamos ver uma casa de madeira com telhado verde que está localizada na cidade de Florianópolis, no Brasil. Varanda de madeira, dois andares e um jardim repleto de plantas e árvores tropicais são alguns dos destaques deste imóvel. Se você gosta do nosso conteúdo, se inscreva aqui no canal e deixe seu like. Isso nos ajuda bastante. Esta casa de madeira possui 72 metros quadrados e foi construída em estilo wood frame, com paredes grossas, isolamento térmico e acústico. Todas as esquadrias são de alumínio com tela mosquiteiro, permitindo uma excelente ventilação cruzada. Mesmo com uma arquitetura simples e minimalista, a casa oferece muito conforto e aconchego no seu interior. O imóvel conta com um quarto, um banheiro, sala e cozinha integradas, área de serviço e uma área externa com churrasqueira. O que achou desta casa de madeira com telhado verde? Se você gosta de arquitetura e decoração, se inscreva aqui no Houses e Relax, que toda semana tem vídeos novos. Caso você tenha alguma dúvida ou sugestão de vídeo, escreva nos comentários que vamos ler e responder, ok? Obrigada por acompanhar o Houses e Relax em mais este vídeo. Te aguardamos no próximo. Até mais!